Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Juno Nogueira e esse é o canal. Eu Já contei, cheguei chegando pra mais uma live babada, recheada de muita informação que tá rolando dentro e fora do BBB 24. Você vai ficar sabendo agora, tintim por tintim, em ordem cronológica. Já me conta seu nome, de onde você tá falando, meu anjo. Vem chegando aí metendo seu dedinho no like. A Márcia chegou por aí, a Ju Aragão, a Maria Monteiro. Boa noite, Ju Fora a Bia. Beijo, Maria, que é membro aqui do canal. A Lucy Portela, de Campo Largo, Paraná, que tá pegando a pipoca porque tá babado. A, a Paula também. A Aline, quem mais. A Laurilene mandando o Brasil, tá lascado. A, Ju, a quem a Carla de Cruzilha, Minas Gerais. E você que tá chegando, vem chegando e deixando seu like porque ele é super importante. Faço da a diferença. A gente vai dar uma conversadinha sobre como estão os mutirões por aí. A votação, os mutirões no Facebook. A Bia dentro do jogo. E Lucas Buda Calabreso que se posicionou. Então vem chegando aí, deixando seu like, tá? Ó, a festa de hoje vai ser uma festa que eu acho que a gente ia gostar, hein? Será que você ia gostar? Me conta. Eu vou dizer o que, que vai ter e aí você me diz se você ia gostar. Lulu Santos. Eu gosto do Lulu Santos. Acho bom, acho música boa. Será que eles vão gostar? Não vai dar pra Bia bater muito cabelo, né? Que é uma pena porque ela vai ter que aproveitar que é a última festa dela. Por que, que a gente é assim? Terríveis. Então, assim, ó, a Bia vai ter que. Eu amo, eu também gosto. Eu ia matar o Lulu. Imagina você. Ter Lulo Santos só pra você na sua frente. Ah, eu ia gostar, sabe? Eu adorei. Curti, curti, curti. Tá, eu gosto muito do Lulu disse a Lucy Portela, quem mais amara? Júlio te assisti hoje de tarde com a Sara Aline, adorei as conversas. Beijo, Mara. Hoje foi incrível no Pra Variar e só foi sensacional porque vocês estavam lá, tá? Obrigada pela sua audiência. A gente bateu o recorde de audiência lá no Pra Variar hoje. E com certeza vocês estiveram presentes lá e isso ajudou muito. Obrigada pela companhia, obrigada por vocês estarem comigo em todos os lugares que eu vou. Vocês são incríveis, vocês mudaram a minha vida. Eu sou muito feliz, tá? Se eu sou feliz, vocês têm muita participação nisso. Obrigada mesmo, Super beijo pra vocês. Amo Lulu Santos, disse a Silvia. Agora invejei. Ah, então. João, onde o Dieguinho vai te levar? Então, Ângela, tô no aguardo, tá? Dieguinho me convidou para jantar hoje. Eu vou tirar print da nossa conversa e vou mostrar para vocês. Tá? Mas isso depois. Depois que a gente tivesse mais de 5 mil likes. Tá? Depois de mais de 5 mil likes, eu mostro a conversinha minha e do Dieguinho dele me convidando pra sair. Mais ou menos convidando. Vamos ver como é que vai ser. Garanto que se fosse a Bárbara, ele já tinha até, né? A, até o restaurante para levar ela, porque ele é um falso. Bom, mas vamos lá. Vem deixando seu like e vamos começar a falar de Lucas Buda Calabreso, tá? Por quê? Ele postou esse textão lá no Instagram que dizia o seguinte, tá? Lembrando. Lembrando que o quê? Que o Buda Calabreso teve hoje na Ana Maria Braga, passou por todo aquele papelão que a gente acompanhou. Se você não viu, você perdeu a nossa live do meio-dia, que estava sensacional. E você pode acessar depois aqui nos cards de informação, cata aqui no canal, que essa live está imperdível, tá? Aí ele vai para Instagram e se posiciona: O Buda Calabreso Infiel, agora solteiro. E aí ele disse o seguinte: Fala gente, passando aqui primeiro para agradecer todo o carinho que eu estou recebendo, que é muita mensagem positiva e de acolhimento faltou umas vírgula dele, eu vou botar as vírgula para você conseguir entender, que se a gente ler sem vírgula não vai dar, mas eu vou ler para ti. Calma. Tem sido muito importante para poder seguir essa jornada após o programa né confinamento ele mexe muito com a gente foram 93 dias e, e é um mundo paralelo que a gente vive lá dentro e isso é muito importante receber esse carinho de vocês quero pedir desculpas para pessoas que eu ofendi com as minhas atitudes lá dentro erros acontecem desculpa camila também a gente ainda não conseguiu conversar porque realmente eu tô sem telefone eu não tô com o meu telefone eu não tô com as minhas coisas tô com a roupa que eu saí né a mala que eu saí do programa a roupa que eu tô usando para fazer as ações aqui de compromisso, são roupas que eu usava lá dentro da casa. E hoje o dia tá muito cheio, muito corrido. Uh, os próximos dias vão ser muito corridos mesmo. Mas assim que, reso que possível, eu quero conversar com ela pra gente poder resolver nossa vida da melhor forma possível, tá bom? E a gente vai se comunicando por aqui na medida do possível aí com vocês. É isso. Obrigado mais uma vez pela mensagem, uh, de apoio, por todo o carinho. Lucas. Buda. Ele também postou um vídeo, tá? Falando aí sobre esse momento. Olha só. Agradecer todo o carinho que eu tô recebendo, é muita mensagem positiva, de acolhimento. É, isso tem é sido muito importante para poder seguir essa jornada pós-programa, né? O confinamento ele mexe muito com a gente, por 93 dias, é um mundo paralelo que a gente vive lá dentro e isso é muito importante receber esse carinho de vocês. Quero pedir desculpa às pessoas é, que eu ofendi, porque a discutir lá dentro, o erro que acontece, desculpa a Camila também, a gente ainda não conseguiu conversar, porque realmente eu estou sem telefone, eu não tô com o meu telefone, não tô com as minhas coisas, Tô com a roupa para sair, né? Do, a mala que eu saí do programa, então a roupa que eu tô usando pra fazer as ações aqui, os compromissos. São roupas que eu usava lá dentro da casa. É, hoje o dia está muito cheio, muito corrido. Os próximos dias vão ser muito corridos mesmo, mas assim que possível eu quero conversar com ela é, para a gente poder resolver nossa vida da melhor forma possível. Tá bom? E a gente vai se comunicando por aqui na medida do possível aí com vocês. É isso. Obrigado mais uma vez pela mensagem, pelas mensagens de apoio, por todo o carinho, pelo Pois muito que bem, esse foi o posicionamento de Buda Calabreso no meio de toda essa polêmica, tá? Vale lembrar, eu não vi se a Camila falou mais alguma coisa, mas ela acabou se posicionando lá no Mais Você, que deu todo aquele furdunço. Ele tem recebido realmente muito apoio, ganhou muitos seguidores nas últimas horas. Vamos ver aí como é que vai ser a, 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 o desenrolar dessa história toda. Mas é claro que a gente deseja aí que fique bem, que fique tudo certo, tá? E ele é meio que se justificou o porquê da Camila. Mas agora que pegou o telefone e mandou mensagem para ela. Queria saber. Ju, a Bia afrontosa ousou confrontar Davi. Saiu do Brasil, vai sair da casa. Vai sair do Brasil, do Brasil e, quiçá, do planeta. Pois a torcida já encontrou em contato com a NASA para levar. Beijo, te adoro. Beijo, Pati, Obrigada aí pelo seu carinho. Hilda, Ju, tava linda no Pravas. Reluzente feito ouro. Beijo, Hilda. Obrigada pelo carinho. Ju, tá vendo a roupa da sua amiga Bia Brasil do Brasil? Qual roupa? Que ela tá agora no, no pay per view? Não vi. É disso? Não entendi. Me conta aí, tá? O que mais? Luan que poderia ser Lana Del Rey e a Beatriz bateria cabelo. É verdade. Tu tem toda a razão. Ela tá vestindo de saco agora. Não é possível! Não. Não. Eu tô aqui. Eu vou abrir o pay per view. Não é possível que a Bia fez outra roupa. Não é possível que agora, de novo. Não é possível. Eu, eu me recuso, eu me recuso a acreditar que isso está acontecendo de novo. Eu não mereço isso, cara. <laughs> Falta cinco dias para terminar o programa. Eu já vi roupa de casca de banana. Eu já vi roupa de laranja. Ai, eu já vi ela dançando cinco milhões de vezes. Eu não mereço isso. Eu prefiro uma cambalhota. Eu prefiro o Davi repetindo cinco mil vezes a mesma coisa. Não tá, não. Tá deitada. Não é ela. Para aí que eu cliquei na pessoa errada. É a da, Tá deitada a Isabelle. Pelo amor de Deus, não é possível que vocês estão fazendo isso comigo. Não pode ser sério. Vocês estão me... Meu Deus, é verdade! Meu Deus do céu! A mulher é uma máquina! Ela não para! É o DIY! Meu Deus, por quê? Por Deus, ó céus, ó vida, ó azar. Por quê? Por que que Bia tá fazendo isso com a gente? Eu não aguento mais. Alguém me salva. Ai, meu Deus, eu vou chorar. Isso é sofrimento. Tortura não é entretenimento. Meu Deus, eu vou mostrar para vocês, eu tirei print. Porque eu não vou sofrer isso sozinha. Meu Deus. Por que? Tem algum motivo? Por que, que a gente passa? tem que passar por isso? Meu Deus, vocês ainda vão sentir saudade. Você tá louca, Pauline? É o quê? Sentir saudade? Meu Deus, meu Deus. Para aí que o squad tá me chamando, deixa eu catar. Bia tá fazendo roupa de saco de lixo, realmente. Olha. Eu, eu nem sei o que te falar. Boa noite, eu vou encerrar a live por aqui. Chega, eu me demito. Sacanagem. Gente, eu não tô de zoeira. Tá? Não tô de zoeira. Essa foto é de agora. Esse print fui eu que tirei. Tá? Eu que tirei esse print do pay per view. Neste exato momento. Na câmera do banheiro. E tenho mais imagens para você. Meu Deus, por que ela tá fazendo isso com ela mesma? Ela se odeia. Ela só pode se odiar. Meu Deus. Meu Deus. Por quê? Eu não tenho mais nem pauta para falar O título do vídeo era por um motivo Mas Bia consegue ser pior E me dá mais motivo para dizer Que ela vai ser tombada, minha gente Alguém alguém, esc alguém esconde os sacos de lixo Dessa mulher Alguém esconde as coisas dessa casa Esconde as tesouras, esconde as frutas Esconde o saco de lixo Coloca uma regra que não pode fazer nada Chega Não é é de casa pra ficar fazendo tutorial De roupa Ninguém aguenta mais. Eu vou te mostrar. Não é possível. Não é possível. E ainda tá se maquiando de ser amando. Olha, por quê? Não, eu tenho outra foto para te mostrar. Porque eu, tra eu trago imagens. O, o Squad tem mais imagens. Eu, eu, Squad, você está indignado? O Squad me parece indignado. Quando o Squad começa a mandar muita foto, é sinal de indignação. É sinal de quem está desesperado com o que está vindo. Não é possível. Vocês acham que a gente merece isso? Eu acho que eu não mereço isso. Sabe? Eu sou uma pessoa legal. Eu pago os meus impostos. Eu. Eu ajudo o próximo. Olha isso. Meu Deus do céu. Não é possível. Eu acho que isso aí é para tirar o foco do g -Show e ela não ser eliminada. Só pode ser. Isso é estratégia de Bia Brasil para não ser eliminada. É Brasil do Brasil! As amigas acharam lindo. Estão mentindo. Olha. Ela vai estar tá assim no ao vivo. Pode apostar. Não porque de certo vai chegar figurino, né? Eu acho que vai ter figurino para festa. Ju, eu não aguento mais essa mulher. Tá apelando. Olha. Não dá mais. Imagina o Ed Gama vendo isso. Não. Imagina a gente vendo isso. A, a gente não merece. Alguém precisa parar a Bia já chega essas coisas não têm a menor graça eu já falei aqui uma vez e eu volto a repetir o que tá fazendo a Bia sair tombada o que tá fazendo ela sair com rejeição máxima do programa e ela vai sair rejeitada vai sair mais rejeitada que e mais rejeitada que buda ela vai sair rejeitada e a briga do Davi é só a gota d'água essas atitudes repetitivas dela essa forçação de barra tanto para fazer propaganda quanto para fazer com roupa isso já ficou claro que é para ela parar o aviso da produção é pra ela parar não só com cascas de roupa, mas com tudo. Quem disse que ela pode usar os utensílios da casa para fazer roupa para ela mesma? Não pode! Não deve poder! Que baixem uma regra agora onde o participante só pode usar aquelas roupas que foram né, que ele trouxe pro confinamento. Isso tem que parar, não tem mais graça. A Bia cavou a própria cova. Vai ser eliminada porque é arrogante, porque não sabe ouvir o outro. Porque é prepotente. E porque é sim egoísta. Se ela tivesse escutado o que as pessoas estavam falando para ela, ela tinha baixado a bola. Porque não tem mais graça. Isso já foi falado antes. É fraca de repertório. É fraca de argumento. Porque fica repetindo os mesmos VTs há três meses. Não dá mais. Desculpa. É que eu fico irritada. Sabe? A, a, a pessoa ficar repetindo o mesmo VT três meses. Que porcaria de repertório é esse? Tu não tem mais nada para falar? Tu não tem mais nada para mostrar? Faltam cinco dias pra final. Tu tá no paredão. Esse é o melhor que tu tem? Esse é o teu melhor? Fica aí o questionamento. Olha. Ju aprendeu com a Malânia a chorar? Adoro tu. <laughs> o drama com a, uh, e o drama com a Bia, né? Beijo, Cecília. Obrigada aí. Eu aprendi. O uh, que mais? Bi Davi, dois insuportáveis, disse Luan. Uh, oi, Ju, indo pra casa de busão e assistindo você, disse a Maria. Beijo, Mari, Mari, Maria! O que é Ele, socorro Boninho, tira a Bia. Super beijo. você que tá chegando agora, meu anjo. Vem chegando, deixando seu like, porque é super importante, faça a diferença, ajuda demais, tá? Ó, será que ela tá querendo trabalhar na Valenciaga? Fica aí o questionamento, porque é a única explicação. Eu até vou mudar o título do vídeo. Porque eu tô indignada. Chega. Bia volta a fazer fa Bia faz Bia Bia faz roupa de saco de lixo e causa revolta. Não dá mais. Olha, realmente chega uma hora que a gente não consegue mais. Que não dá. Deixa eu botar aqui. Festa BBB24. Porque assim. Chega uma hora. Gente, porque não faz mais sentido, tá? Ela tentar emplacar isso no início do jogo, a, a gente até entende. Mas agora, agora não dá mais. Olha, agora realmente é o tipo de coisa que, que a gente não consegue mais uh, enxergar como engraçado. Uma, duas vezes, a gente até tolera. Agora, isso sendo feito todo dia, quanto tempo faz da punição da roupa de, banana, de casca de banana? Isso faz pouco tempo. Que dia foi a punição da casca de banana? Que não é possível. Apelação demais de Anne. É isso, Anne, é apelativa, sabe? E, e são nessas apelações que a Bia mostra o quanto que ela não tem mais o que mostrar. E isso acaba sendo cada vez mais prejudicial para ela. E só mostra o quanto ela vai sim ser tombada uh, no Paredão de amanhã, porque ela claramente não tem mais o que agregar ao programa. Ela briga com o Davi, uh, os argumentos dela não se sustentam e eu digo mais. Eu vi um babado lá no Facebook que eu vou conversar com você a respeito do Davi também, hein? Que o pessoal tá comentando, a gente vai falar. Você que tá chegando agora, meu anjo, vem chegando, deixa seu like porque ele é super importante, faz, faz toda a diferença. Tô só catando aqui a foto da Bia pra mostrar pra você. Que olha. Ninguém merece. Pra quem não viu, pra quem não sabe do que a gente tá falando, tá chegando agora, deixa seu like, eu já te atualizo dessa história. Sueli, boa noite, Ju. Cheguei agora, falei pro meu esposo, adivinha que eu vou assistir agora? E ele, Ju fofoqueira, manda beijo pro meu esposo, Cláudio, Sueli de Léus, Bahia. Beijo, Cláudio, beijo, Su. Obrigada pelo carinho, beijo pra Bahia. Obrigada aí pelo carinho de sempre, tá? Uh, que mais? Uh, Cavando expulsão, disse a Juliana. Tu acha que é expulsão, Ju? Eu acho que não, tá? Porque ela claramente acha que tá abalando. Ela acha que tá bom, ela acha que as pessoas estão gostando. A Bia, ela é aquele perfil de pessoa que ela quer empurrar a goela abaixo aquilo que ela acha que é verdadeiramente legal. Ela realmente acredita nessa história dela, nessa pataquada que ela tá fazendo e ela quer que o Brasil compre isso. Mas é aquilo que eu já falei tantas vezes. Quando um lance é forçado dessa forma, ele. Ele não vinga, as pessoas não caem porque ninguém mais tem paciência para esse teatrinho de quinta série, para esse teatrinho que já é tão batido em reality show que ninguém aguenta mais. É o tipo de coisa que não vinga, sabe? Principalmente quando ela já fez isso 5.912 vezes no mesmo reality show. O discurso dela e da Alane não cola mais, as coisas que elas falam uh, não surtem mais efeito e, pelo contrário, na verdade, o efeito que surte é de gente. Que não aguenta mais ouvir falar delas duas, que não quer mais uh, sequer saber da trajetória delas no programa, porque já cansou. Porque não dá mais, tá? É, essa é a trajetória da Bia, de pessoas que a gente até teve uma simpatia, de que até tiveram uma chance, só que conseguiram colocar tudo fora, porque acreditaram demais que aquilo que estavam fazendo era bom. Porque acreditaram demais que elas eram suficientes além de jogo. E, para mim, essa é a questão. Elas acham que elas são maiores do que o jogo. E que, se elas não se mostrarem no jogo, fazendo esse tipo de coisa vai ser suficiente. Boa noite, Ju. Sinceramente, a paz da Isabelle me incomoda muito mais. Disse a Conceição. Beijo. Não aguento mais. Vou desligar meus aparelhos. de a Domênica. Beijo, Domênica. Ju, é verdade que o Davi viu a mãe apanhar e não, faz na não fez nada? Então, Adrica. Essa história do Davi que está rolando nas redes sociais é o seguinte: eles estavam falando. Uh, do, eles estavam assistindo ali a novela, aquela ação ali que a Globo fez para eles, e aí é, ele comentou que o padrasto teria né, cometido violência doméstica contra a mãe dele. O Matheus questiona e pergunta e tu não fez nada? E tu virou bicho? Tu fez alguma coisa? E ele não, eu não fiz nada. E aí o Matheus pergunta, tu era pequeno? E o Davi não, mas o Davi não entra em maiores detalhes. Então, Sair por aí afirmando que o Davi viu a mãe sofrer isso e não fez nada, na minha opinião, é leviano demais, porque é um corte desse tamanho de um vídeo, é um diálogo desse tamanho que está viralizando nas redes sociais, onde ele sequer conta o episódio, onde ele não discorre sobre o assunto. Claramente dá para ver que ele responde o Alegrete de uma forma para encerrar o assunto e não dá muita... Ele não, ele não vai discorrer sobre aquilo ali. Entende? Então eu acho que é um corte que usaram de uma forma muito leviana. Eu acho complicado apontar dessa forma, tá? Acho que o Davi tem várias questões. Já falei uh, dele uh, das questões dele de falar de mulher, de não sei o que. Tudo isso eu já falei aqui no canal. Mas eu acho que nesse caso em específico é uma história pesada demais por em três linhas se tirar a conclusão, tá? É o que eu acho. Tem que tá chegando agora, vem chegando, deixa seu like aí porque ele é super importante, faz toda a diferença. Deixa eu catar os superchats aqui. Uh, que mais? Uh, deixa eu ver aqui. Ah, amava essa música do Xande. Agora, quando passa? Disse Cláudia Vieira. Beijo, Cláudia. Uh, Ju, é verdade que hoje o BBB começa às 21h? Eu vi que hoje o BBB começa às 23. Não é mais tarde que começa? Confere pra gente, Squad, por favor. Não, deixa que eu olhe aqui no G-Show. Calma. Pera aí que eu já respondo pra Luzinete. Beijo, Lu. Obrigada aí. Vamos ver. Vou catar aqui no G-Show, que no G-Show tem o cronograma, tá? Deixa eu olhar aqui pra te falar. Programa ao vivo... Ah, não. O programa ao vivo hoje começa às 23h45. Eu vou tirar aqui o print para te mostrar. Porque tem jogo, tá? Então o programa hoje começa super tarde, mas você pode dormir, pode ficar de boa, pode ficar tranquilo. Deixa para mim que amanhã, 8h30 da manhã, eu venho e te conto todos os babados, tá? E que hoje tem jogo. Deixa eu só... Mostrar o print para te confirmar o horário, pra você ver certinho aí do que eu tô falando, tá? Ó, aqui tá isso aí, ó: teve o raio-x de manhã, queridômetro, mesa-cast, festa e o programa ao vivo às 23h45. Tá bom? É isso. Tá. Deixa eu ver aqui os outros superchats que eu perdi. sei que tá chegando, bora meter esse dedo no like, porque ele é super importante, faz toda a diferença. A gente já traz mais atualizações sobre a super roupa que a Bia tá falando, o caos que tá essa casa e muito mais. Uh, Beatriz já perdeu 400 mil seguidores e caindo. Beijo, Davi e Lu, que também mandou. Esse é o teu melhor lacrojo. Beijo, beijo, Renata. Que mais? Uh, Conceito da Conceição Eu Já Li. Da Mayra, uh, falou. mandei superchat na Dia TV e ninguém leu. Que absurdo, Mayra, vou reclamar lá era pra mim? Pra dizer que eu sou bonita? Sacanagem. O uh, que mais? Uh, Júlia Paz também mandou superchat. Sirlene, Domênica, falando sério agora. Essa mulher parece que tem a idade da sua filha. A tua filha faria isso? Não, porque a Luísa ia ter preguiça da bagunça. Entendeu? A Luísa ia olhar e perguntar qual o objetivo. Por quê? Porque assim, talvez eu tenha perdido essa parte. E tá tudo bem eu perder, porque eu cubro o reality show, eu olho tudo, eu falo tudo e tal, mas às vezes eu me perco no personagem. E aí quero saber, ela disse o um motivo de estar tá fazendo isso? Squad, tem um motivo? Qual é a motivação? Qual é o objetivo? É uma pergunta sincera, eu queria saber. Bia tem tração de personalidade estúpida. Triônica de Seis Adora. Beijo pra Mara Mantovani que também mandou superchat. E você que tá chegando, meu anjo. Bora chegar, botar seu, seu dedinho no like aí. Porque ele é super importante e da a diferença. Tá. Meu Deus do céu, que roupa é essa da Bia? Eu te mostro. Você tá com dúvida de que roupa é essa? Eu vou te mostrar. É essa aqui, ó. Meu Deus do céu. Olha, é cada uma que me parece duas de verdade. Tá. Porque assim. Uh, a Bia fazer isso, ela querer VT, ela querer aparecer, eu até entendo. Tá. A minha questão é a repetitividade. É mostrar que ela não tem repertório nenhum para fazer isso. A Bia mostra o quão fraca ela é pro jogo. Ela é fraca de argumento, ela é fraca de entretenimento, ela é fraca de entregar alguma coisa para pessoa. É só a gente analisar a trajetória dela como um todo, tá? As coisas que ela fala pro Davi são argumentos que ele consegue de de desmanchar na mesma hora. E ele fez isso ao longo da última madrugada e de todas as tretas que eles tiveram. Eu falei aqui sobre isso no canal. Ela não consegue sustentar. E a gente vê isso desde o primeiro dia. E sabe por quê? Eu vou te falar. Aí você depois me disse se concorda ou não, quando ela foi lá e afrontou a Fernanda. O que que ela fez? Arregou cinco minutos depois. Ai, não sei se eu devia ter feito. Ai, não sei se foi bom ser debochada. Ai, o que será que o Brasil tá pensando de mim? Já arregou, brigou e arregou. Agora a mesma coisa. Vai pro paredão Fica, fica arregando, achando que vai ser eliminada, fica chorando pelos cantos, reclamando o tempo inteiro. Fica puxando o saco da, da Alane, dizendo que a Alane que é forte, a Alane diz que ela que é forte, que ela quer é isso, que ela é aquilo. Faz a roupa de laranja, achando que vai emplacar, leva atenção, faz a de banana, leva a punição e agora ainda faz uma de lixo. Mostra que ela não consegue ver um palmo na frente do rosto, que ela só repete as mesmas ações, as propagandas que ela faz, ela só troca o nome do patrocinador, porque é a mesma gri... E o É Brasil do Brasil do BBB24. Olha que Brasil barato, leva para sua casa. É do BBB24. Só muda o nome do patrocinador. E se a gente olhar, todas as ações dela dentro do programa são assim, em todas as esferas. Esse é o modus operante dela. É por isso que não dá mais. É por isso que amanhã a Bia vai ser eliminada. E com rejeição. Por mãos dela própria. Foi ela que fez com que o Brasil pegasse ranço dessa repetitividade. E não foi por falta de aviso. A Alane avisou, o Davi avisou, o Tadeu avisou. E não foi suficiente. Você concorda? Me conta aí. Sim ou não, porque eu quero saber. Tá. Uh, devia usar amanhã na eliminação de Senaneri. Pois é, na eliminação ela não usa, né? Olha, é cada uma. E aí tem mais, tá? Porque agora há pouco ela tava chorando. E eu já vou te contar o motivo que ela tava chorando. Segunda vez que ela chora hoje, que um choro não foi suficiente. Sirlene, Bia sem noção, forçando pra ficar no programa. Jesus nos ajuda, disse a Sirlene, e a Adriana Greco, se ela aparecer num comercial, mudo de canal e boicota o produto. Preciso de férias vitalícias. Shirley só usa a Bia Burguesinha, não tem a menor noção do quanto custa um saco de lixo. fora a Bia doida. Menina, aí que a gente vê. Saco de lixo é negócio caro, né? Gente, eu fico passada, chocada. Às vezes eu fico pensando: e se eu usar só a sacolinha do supermercado? Que coisa cara é saco de lixo. E aí eu tenho uma lixeira. Aí eu comprei uma lixeira para minha casa. Comprei uma lixeira de 100 litros. Porque eu pensei, não, eu não aguento mais esses lixos pequenininhos. Que daí eu boto um saco de negócio, aí eu boto um, so... um saquinho no... do negócio e... e já enche. Quero uma lixeira grande. Comprei uma lixeira de 100 litros. Vocês sabem quanto custa um saco de lixo de 100 litros? Um pacote? Meu Deus do céu, é muito caro! Vocês é, sabem do que eu tô falando. Vocês sabem. Concordam comigo que eu sei. Matheus é mais fraco, manda abraço pra Cleide. Beijo, Rômulo. Beijo, Cleide. Obrigada pelo carinho, uh, Adriel, da Adriana Jali. Monserrat, boa noite, Ju. Mulher, que saudade. Tem que mandar um padre precisar essa doida da Bia. Ouvi Felipe Campos dizer que essa mulher é maníaca. Tem que mandar uma bomba até ligada pra Bia. Que é horror, menina, calma. Não aguento mais. Por favor, não imita mais ela. Davi, campeão. Beijo, obrigada aí pelo carinho, né? Verdade. Não é? Eu sei, Ju, eu uso sacolinha. Pois é, é só que daí o problema da sacolinha é o seguinte: aí sei lá, caixa de leite, que a gente tem crianças, essas crianças bebe um leite federal. Aí fica, bota duas, duas caixinhas de leite, já enche o saco. Aí eu pensei, pô, preciso de uma lixeira maior. Foi lá, comprei a lixeira grande. Aí pensei, agora eu preciso de saco de. lixo. Quando eu comprei a lixeira, eu não pensei no saco de lixo, porque eu não sabia quanto ele custava. Agora que eu descobri, ela tá cortando o saco de. Lixo. Eu se eu fosse globo de Corta, tirava as estalecas. Olha, é muito caro mesmo, não é? Vocês sabem que é? Olha, socorro. Mais de 30, mais. Lerule... É, o fininho é uns 30 mil. Uns 30 mil. Não, calma. Uns 30 reais. O fininho, o saco com o alho com 10 é uns 30. Amassa a caixinha, né, Ju? Ah, cara, eu até amasso, mas com três lives por dia é mais fácil. É, aí eu botei no lixão, entendeu? Olha. É isso. O uh, que mais? Uh, amassa as garrafinhas para jogar no lixo. Agora agora eu já comprei a lixeira. Eu devia ter pedido a dica para vocês antes. Não que eu não soubesse, mas né. Olha. É isso. Neide Bitenguro, beijo, Neide. Obrigada pelo seu superchat. Ana Maria vai pegar testado na sexta-feira. Vocês imaginam essa mulher? A minha também é de R$ oito reais, tá vendo? Você é louco! E ela tá cortando! Eu tô. Eu tô em mais absoluto choque. É um absurdo. Olha. Amanhã vai precisar de 10 dumps pra colocar ela pra fora de seu pessoal. Pois muito que bem. Daí, minha gente. Tá lá a Bia. Vamos ver se ela tá fazendo isso ainda. Eu gosto de sofrer. Tá, me deixa. Eu quero ver. porque E aí, quando ela faz isso, eu fico curiosa. Porque eu quero ver até onde a pessoa vai. E ela tá achando bom. Agora ela tá de salto. Ela fez só uma blusa. Meu Deus do céu, por quê? Por quê? Ela tá, ela tá orgulhosa ainda do que fez. Gente, será que isso tá na câmera principal? Vamos ver. A câmera principal, nem a câmera principal quer ver isso. A câmera principal tá na Isa dormindo. E a outra câmera principal tá no. Tá no Matheus dormindo com a família. Nem os câmeras aguentam mais. Nem a produção aguenta isso. Que absurdo! Só dá para ver ela lá no banheiro, gente. Se ela acha que tá fazendo isso para câmera ficar nela, porque ela tá na, no paredão, ela deu com os burros na água, porque isso pode ser uma estratégia, tá? Ela pode estar tá fazendo isso para ter mais tempo de tela. E se ferrou, porque nem no cantinho ela tá aparecendo mais agora. E ela tá se olhando no espelho fazendo mil poses e não tem uma câmera mostrando. Eu acho é pouco. Deixa eu mostrar para você a foto do look pronto. Look final! Ai, por que, que a gente é tão debochado? Beijo, Malu Bors. Amo Malu Bors. Ó. Look final! Pra quê? A gente não merecia isso. De verdade. Muito difícil para mim. Eu, eu não tenho nem palavras mais para poder. Luva de pedreiro ficou rico só falando receba. Eu não duvido que a Beatriz fique rica só falando Brasil do Brasil. Aí tu tem um ponto. Josiane. Ju, eu vi no Insta no Brasil uma roupa de laranja em homenagem a Bia. Eu ia te mandar esqueci. Ainda bem que você não mandou. seu meu odeia? Não me manda. Bia... Quanto maior o salto, maior o tombo. Eita, vai ser o babado. E ela tá falando sozinha, meu Deus. A eliminação podia ser hoje, disse alguém. Deixa eu botar o som. Para. Deixa eu ver. Será que ela tá falando sozinha? Ó, tem uma foto de frente que o Squad mandou. Vou mostrar pra vocês. Oh, a Bia entrou no quarto falando do look. Disse assim, ó, oh, Matheus, que chique. E a Isabelle, que linda, meu amor. Você é muito criativa. Isabelle, como que tu é falsa, Isabelle. E a Lani tá parecendo o look que a Manu Batidão apareceu no vídeo da festa do Top 8. E a Isabelle tá linda. E a Bia disse assim, ó, oh, pensa aí, Brasil, um look desse para vender limão na barraca. Tá bom. Olha, é cada uma. Deixa eu mostrar a foto dela de frente para vocês verem. Eu sei que vocês querem ver. A gente gosta de, de ver o outro passar vergonha. Gosta? Faz parte do ser humano, tá tudo bem. Deixa eu ver aqui. Downloads. Tem a foto de frente para você ver, meu anjo. É o quê? Meu Deus do céu! Por que que ela não para? Por, que, que, ela não, não se, se por que, que ela não se aguenta? Por que ela não se aguenta? Por que ela tem que ficar fazendo você? Vai dormir, Bia! Tem umas camas boa para dormir, um ar-condicionado que o Boninho colocou geladinho. Vai dormir, mulher! Se preserva! Olha isso! Meu Deus do céu! Olha! Isso acabou com a minha noite. Ju, para de imitar, Bia. Tô quase morrendo de rir. Não posso rir por causa da cirurgia. Beijo, Domênica, tá bom. Eu não vou fazer mais. Desculpa! Errei, fui moleque. Desculpa. O uh, que mais? Carol. Ju, no hospital, psiquiatra quando estamos em surto é o grupo de oito. Se tiver 10 dames para tirar, eu vou rir muito. Para. Não faz isso. A mãe dela nunca avisou ela? Essa menina não tem mãe? Isso é falta de mira de chinelo materno. Ai, que horror. Por quê, meu Deus? Por quê? Bia só não saiu antes porque tinha uma fila de gnomo pra sair. Acabou o gnomo, ela foi pro top da lista. De... Ah, isso é uma verdade, tá? Josinete Ferreira. Deixa eu ver o que a Josinete mandou aqui, que depois ela falou no braço. Deixa eu pegar ali o... o... Comentário dela. E você que tá chegando agora, meu anjo, bora macetar esse dedo no like aí, hein? Deixa seu like porque ele é super importante, faz toda a diferença. Se quiser participar ainda mais, faz que nem o povo aí. Manda o seu superchat, interage aí com a gente. Bia Vergonha Alheia, da Souza disse eu já cansei. Uh, que mais? Uh, Pé e Davi campeão, vem de volta pro Caps Bia, gente. Que horror, para, não fala assim. Que mais? Jo, uh, o da Josinete que eu, que eu li. Cadê o da Josinete? Ah, Ju, eu vi no Insta do Brasil Uma Roupa. Ah, pra ir no braço, tá? Isso daí eu já li. Beijo, Josi. Obrigada aí. Boninho, no salve. Fecha a votação e tire ela, disse o Danilo Barroso. Ju, te mandei do direct de Costas. Tá pior. Mas a gente, a gente viu aqui de Costas. Quer ver? Que a gente tem de frente de Costas. Meu Deus do céu. Socorro. Primeira vez no ao vivo, disse a Camila. Desculpa, Camila. A culpa não é nossa tá não é sempre assim a gente não fica mostrando essas fotos assim para a audiência é, é maior que a moça tá fazendo isso agora Camila não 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 me cancela não se desinscreve do meu canal Camila por favor às vezes tem conteúdo bom mas é que a Bia não tá deixando desculpa Jeff Boy beijo Jeff, deixa eu ver o que ele mandou do super chat sei que tá chegando meu anjo bora macetar nesse super também tá osso gente tá difícil tá parecendo um tá a diferença é que o Teletubbies é fofinho ainda né e ainda canta Jinky Winky, Gypsy, Lala, Pô. E aí tem o solzinho. Pelo menos ainda é fofo, né? E o Squad não para de mandar foto. O Squad tá inspirado hoje. Rose Freitas, Ju, qual é a cor do seu batom? Bia tá surtando, precisa sair. Esse batom de agora é o batom cor da minha boca. É a minha boca só. Não é batom. Que eu comi e aí não tem batom agora. Eu só? Vivi pra minha boca ser uma cor bonita. João, você acha que a Alani e a Bia vão tentar fazer alguma coisa para queimar o Davi nas próximas 24 horas? Eu acho que não, tá? Eu acho que não, porque ela, ela, elas já viram que não dá. Inclusive, agora há pouco, né? Uh, a, a Bia, ela disse que queria estar. Tá, ela disse assim, ó, eu queria estar tá tanto com aquele meu vestido do Brás na final. E a Alane, ai, ah, e, e eu com o meu de rede. E a Bia, imagina você com o seu vestido de rede e eu com o meu bich, vestido do Brás na final. Meia noite eu te conto um segredo que não vai ter nem o de rede, nem o do braço. O tombo vem. Menina, essas duas, quando sair, olha. O próprio Davi disse agora há pouco que quando chegar mais pro final do jogo ali, né, quando chegar na final mesmo, ele disse que se vai falar tudo que ele passou pra chegar na final, tá? Ele disse eu tive depressão aqui dentro, tive que tomar remédio, depois do sincerão, depois o sincerão por causa da pressão psicológica. Eu tô tranquilo porque eu sei o que eu passei para estar tá aqui. Se ele falar que eu sou campeão, eu vou agradecer, eu vou chorar, mas vou falar que eu sofri pra chegar até aqui. Teve uma trajetória de sofrimento. Já, pega, já jogaram minhas roupas na piscina, já tomei baldada, eu sofri, sofri muito. Já vi gente passando por mim e não olhando na minha cara. Eu sofri. Eu dei o meu melhor para gerar o entretenimento. Sei que outras pessoas também... Mas não quero me gabar, mas eu fiz o melhor que eu pude para poder viver, vivenciar isso aqui de alma, corpo e espírito. Tô com o sentimento de que eu cumpri a missão que eu tinha que cumprir. Forte, isso que o Davi falou, né? Vim fazer acontecer o que essa edição fosse a melhor. Eu me considero uma pessoa forte, não querendo falar assim na soberba, não querendo me engrandecer, mas acredito que 50% dessa casa se estivesse no meu lugar não aguentaria viver essa barra que eu vivi durante o programa todo. Teve dias que eu passei dias de sono naquele big fone para poder escapar do paredão. Babado. Macetou seu Seu Davi. Ó, você que tá chegando aí, bora chegar deixar seu like. O que mais? Uh, já imaginou a nossa vida daqui em diante vendo a Bia em uma porção de comercial de TV? Pouca da gente desliga, né? Daí não é 24 horas. Monserrat, a pior que chega da entrevista do eliminado, passa um pano, rasgam elogios, pura falsidade da Thaís e do Ed Gama. Por isso que concordo contigo. Credo, por que não falam a real? Chega da pena da Bia. Credo, mulher maluca do balão. Beijos amo você. Beijo, Monserrat Shirley Souza, se, a, se Davi ver a Bia toda verde, vai querer plantar ela onde plantou a Giovana, Raquel e Lady. Beijo grande, Ju, minha lá. Beijo, Shirley. Obrigada a você pelo carinho. Super beijo. Carol, Ju, agora eu realmente entendi o significado de visão nos infernos. De verde. Dá uma limpadinha. É o veneno que escorreu. Gente. Mandaram todos pra sala, mandaram. Pra fazer o quê? Ah, pra falar da festa agora. Agora ela vai gritar. Agora ela vai pular. Ah, eu vou ter que reagir isso ao vivo. Por quê, meu Deus? Ó, você que tá chegando agora, meu anjo, vem chegando aí, deixa seu like porque ele é super importante, faz toda a diferença. Estamos acompanhando o BBB24 ao vivaço, a Bia com sua roupa de saco de lixo de novo. Ó, o Matheus tá lendo o negócio da festa? Não. Planeta dos macacos. O não sei o quê. Ele tá lendo alguma coisa ali. A Bia fez uma alça de saco de lixo. A Lani tá bocejando. Tava todo mundo dormindo. Ela tirou a roupa verde. Botou uma preta agora. Agora ela tá com outra. Vou mostrar. Peraí. Ah, é o um negócio que vai dar no. Ju, hoje tem sincerão? Não, hoje tem festa. Meu Deus do céu. Ela trocou a roupa. Vou mostrar pra vocês. Era essa. Essa era a super roupa da Bia. Eu sei que você queria muito ver. Deixa eu te mostrar de frente. Aí tá a roupa de frente. Que eu sei que você queria ver também. Mas ela trocou, tá? Ela trocou porque não bastava estragar um saco de lixo. Ela queria estragar outro. E aí eu vou te mostrar qual foi agora. Que foi esse aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Cadê? Peraí. Deixa eu pegar, que não apareceu. Deixa eu catar aqui. Ela estragou um, um, outro saco de lixo. Que não bastava estragar dois. Ela tinha que estragar mais um. Deixa eu catar aqui. Aqui, vou te mostrar. Por quê? Essa é a pergunta. Olha, é cada uma que ninguém merece. Ju mostrando a foto, porque não é obrigada a ver sozinha de Sernaldo. Obrigada, é isso. Se eu vou sofrer, vocês vão estar tá aqui junto comigo, a gente tudo abraçadinho junto, sofrendo. Olha. Ju se a Lani ganhar a próxima prova é garantir vaga na final, né? Quem sai, Isa ou Alegrete? Eu acho que é a Isa, tá? Ju, você é demais, adoro suas lives. Beijão, beijo, Jana. Obrigada pelo carinho. Uh, Ju, como é que tá teu dedo? Tá melhor um pouco. Mas ainda, pelo menos, não tá mais roxo. É, não tá mais tão roxo. Mas não tá doendo tanto, tá? que mais? Ó, chegaram os quitutes ali da festa também, eles vão ali comer aquela coisa toda. E é, e é isso, tá? Ó, vamos falar dos mutirões, como é que rolaram os mutirões? Uh, eu eu ouvi. Eu vou te contar esse babado que eu ouvi. Você tá preparado? Já deixou seu like? Tá explicado porque ela é virgem, disse Alessandro. baixa Alessandro! Ó, deixa eu te contar. Eu vi. Eu li por aí. Nos grupos aí da vida, que estão falando que se a Bia for eliminada amanhã mesmo, que tudo indica que vai ser, o Davi vai brigar com o Alegrete para caçar o um enredo com o Alegrete. Vocês acham que isso vai acontecer? Vai vale lembrar que ele hoje já estavam começando a se estranhar. Será que ele vai brigar com o Alegrete a três dias da final? Hum? Não sei, hein. Uh, podiam colocar Pitel e Fernanda para entrevistar a Bia no bate-papo de ser vitória. Nossa, podia ser ótimo. Ia ser excelente. Show, quem vai cantar na festa? Ó, quem vai cantar na festa vai ser Lulu Santos hoje, tá? Eu acho que vai. Vocês acham que ele vai brigar com, com o Davi? O Davi vai brigar com o Matheus? Eu acho que tem grande chance, tá? Eles estão começando a se estranhar. Hoje o Matheus falou um negócio pro Davi que o Davi não gostou muito, ficou um climão. Então eu acho que vai. Que vai render essa treta. Falando dos mutirões do Facebook. Lembrando que a eliminação é só amanhã, tá? Então amanhã a gente vai focar muito nos mutirões. nos das enquetes e tudo mais. Teve um grupo. Gente. um Eu lembro que eu, eu te prometi trazer essa informação. Ó. Tem um grupo. Um grupo. Lá no Facebook do Davi. Que tem 300 mil pessoas. Um grupo. 300 mil pessoas. Eu não achei nenhum das meninas que tem esse número. Tem um da Isabelle que tem 15, 20, outro da Bia que tem isso daí também. Agora, 300 mil pessoas votando, postando um milhão de coisa do Davi. Eu fiquei chocada. Tem mesmo? Claro que tem, eu vi. Eu procurei. Chocada. Tá. E falando dos mutirões: mutirões do Davi super forte, com 3 mil, 4 mil comentários. Os da Isa também com mil. 500 comentários e os da Bia flopadíssimos. Eu já tinha avisado aqui, eu já tinha falado que nos outros paredões que a Bia participou, se ela queria uma vaga na final, se ela queria mostrar que ela era forte, aqueles mutirões não iam servir de nada. E foi bem o que aconteceu, tá? Flopado, vergonha alheia. Oi, Diego, tudo bem? Nossa, você tá gato, hein? Tá bonito hoje. Eu tenho uma coisa para te mostrar, eu gostaria que você reagisse ao vivo. Puta que pariu. Isso não é tudo, tá? Eu vou te mostrar. Sim, Você mas... tava acompanhando? Eu vi essa foto. Essa fo... Eu postei no Twitter. Yes! Dizendo... No... <laughs> um, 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 um soco no olho dói menos. Um soco, um soco no olho doeria menos. Eu... É que não bastou ela fazer a verde. Ela gastou o um saco de lixo verde e agora fez um preto. E agora fez um preto. Bacana. Por quê? E, vai, e, vai, e tem que tomar uma, uma chamada de atenção do Tadeu. É o mínimo. Quanto custa um saco de lixo, É Caro pra caramba, pô. É caro. É, é caro, caro, é caro. Bom, é isso, meu povo. Fechou? Então fechou. Vou aproveitar que o dia que tá bonito para ver se ele me leva para jantar. Ai, eu tenho uma coisa pra contar pra vocês. O Vocês sabem, eu sou torturada diariamente nessa internet. Ah. Me trazem pra São Paulo pra me torturarem. Não basta eu ter que ver a Bia de roupa de lixo, não basta eu ter que bota pra girar, bota pra, gi... não basta isso, não basta. A Alane chorando, não basta. Eu só queria ver um Alegrete de Sunga, um Alegrete beijando uma Bia. Eu só queria paz, mas ninguém me dá paz nesse lugar. Oh, Ju, qual será a reação da Bia ao ser eliminada? A mesma da Valdirene, lembra, não vai querer sair. Vai chorar muito, vai ser babado. Ela vai achar que a é paredão é falso, eu acho. <laughs> Ela vai achar que é paredão falso a paredão é há três dias da final, vai achar. Você sabe quem é que vai estar comigo amanhã no Pra Variar? A Bárbara Sarini. Olha o que estão fazendo comigo. Tortura. Tortura. E é ela que tu leva para jantar. Eu quero saber onde é que tu vai me levar pra jantar hoje. Tu que vai pagar a conta ainda. Vai. Tu... <laughs> tu que vai pagar a conta. Esperei esse garoto chegar de Brasília hoje com café da manhã saudável ainda. Ju, a Bia tá com a cara da Dilma. <laughs> Olha cada uma. Tá bom? Então tá bom. Beijo, gente. Obrigada pelo carinho. Diego? Oi. Vai lá com a tua amiga! Te espero amanhã, oito e meia da manhã aqui no canal com todos os detalhes do que vai rolar nessa festa. Tomara que também eu volte com o xingão da Bia, do Tadeu, por estar tá gastando todo o saco de lixo da Dona Globo. Deixa o seu like porque ele é super importante. Obrigada pelo seu carinho. Obrigada pela sua audiência. Vocês são incríveis. Te espero amanhã, oito e meia da manhã com todos os babados. Até mais. Tchau, tchau.